Ó, pessoal aqui é de pizzaria. Eles estão montando uma pizzaria aqui na Franca e Bachoca. Vocês estão encontrando bons modelos aqui? É mesmo? Lindos? Estão gostando? Ah, mas é porque não negociou ainda. Vai negociar pra você ver como vai dar certo. Ó, o vendedor já abre um sorriso, porque vai sair negócio. Aqui, cadeiras e mesas pra eles são verdadeiras obras de arte, aquele acabamento impecável. Você tem aqui cadeira, você não imagina o preço. Um modelo de cadeira que sai muito é essa aqui, olha, SM405, que custava R$108, agora sai por R$78. É um preço bem legal. Quer alguma coisa diferente aí pro seu barzinho? Olha só o mosaico, eles podem personalizar pra você. É bem bacana. Agora, poltronas estofadas, de repente pra aquela recepção, pra entrada aí, pro hall do seu hotel ou do seu restaurante, tem ali as poltronas estofadas, só tem 50 peças. Custava R$170 e agora R$140, só 50 peças. Vem buscar aqui. E o barzinho precisa daquela mesa mais alta, da cadeira mais alta um pouquinho? A mesa mais alta ali pro seu barzinho, que custava R$140, agora sai por R$120. E a cadeira que você tá conhecendo, que custava R$121, leva por R$100. E o carrinho de sobremesa, aí o carrinho pro churrasco, tem tudo pra churrascaria. O carrinho de sobremesa aqui, que custava R$1.350, agora por R$1.200, e o concorrente vende por mais de R$2.500. Vem buscar aqui de segunda a sexta, das 8 às 18, sábado das 8 às 13, Rua Paula Souza, 68, o telefone aqui é 3315-8180, Avenida dos Bandeirantes, 5.175, lá eles vendem no varejo, 50-78, 70-50, Franco e Bachotti, tudo pro seu empreendimento. Vem buscar que vale a pena.